Beleza pessoal, estou de volta a mais um vídeo aqui. É, você tem então matéria da BBC News Brasil dando conta aí da cassação do deputado federal eleito ali pelo sul do país, Deltano Dallagnol. Quem é o Deltano Dallagnol? Você que não é muito ligado à política. Deltano Dallagnol é ex-procurador é, e era o coordenador dos trabalhos da Lava Jato. Lá no Paraná, em Curitiba. E aí o que, que acontece? Esse procurador fez aquele famoso PowerPoint, onde ligava ali o chefe do Poder Executivo da época, no caso o presidente Lula, a casos de corrupção, ok? Casos de corrupção variados. E aqui a matéria vai explicar o porquê dessa cassação. Então. Por unanimidade, os ministros do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, decidiram, na terça-feira, 16, que foi ontem, caçar o registro de Deltan D'Alanhol do Podemos do Paraná como deputado federal. O relator do caso, o ministro Benedito Gonçalves, afirmou que D'Alanhol cometeu uma fraude, entre aspas, contra a lei da ficha limpa ao pedir exoneração do Ministério Público Federal 11 meses antes da eleição enquanto enfrentava processos internos no MPF que poderiam levar à sua demissão e, em consequência, à sua inelegibilidade. Então, o que eles estão dizendo aqui é, antes de ser candidato, o Dallagnol era procurador, como eu falei, lá no Ministério Público Federal. E ele pede exoneração do cargo. Foi uma época em que vários outros procuradores e, e membros do Ministério Público estavam... É, trabalhando na Lava Jato, saíram ou pediram é, para sair da força-tarefa. E o Deltan Dallagnol saiu. E aqui o argumento da justiça eleitoral é que essa saída teve um objetivo. E qual foi na visão e no entendimento do Ministério Público Federal? Era é, meio que dar uma pedalada, segundo a visão do ministro. Na lei da ficha limpa. Mas por que isso? Porque se os processos seguissem o seu curso, o Ministério Público entende que, se os processos seguissem o seu curso, Deltan Dallagnol seria ou poderia ser demitido do Ministério Público Federal. Mas espera aí, agora o juiz trabalha com o se? Si? <laughs> é assim, né, pessoal? Então, mas em, em face de todo. O entendimento, o arcabouço jurídico é, do ministro, foi essa a decisão. E aqui está resumido devido à reportagem. Claro que no processo deve ter muito mais argumentos. Abre aspas aqui. Deltan exonerou-se do cargo com o intuito de frustrar a incidência da inelegibilidade da linha Q da Lei Complementar 64 de 90, que é a lei do Ministério Público, e assim disputaram eleições. As eleições de 2022, declarou o relator, ele se utilizou de subterfúgios para se esquivar dos procedimentos administrativos disciplinares, os padres, ou outros casos envolvendo suposta improbidade administrativa e lesão aos cofres públicos. Tudo isso porque a gravidade dos fatos poderia levá-lo à prisão. Olha só que loucura! <laughs> assim, decisão judicial, você vai respeitar, nós não estamos aqui questionando a decisão judicial, mas o, o ministro está o ministro baseando, fundamentando a sua decisão num possível futuro que talvez acontecesse com o Deltan Dallagnol. Continuando então, Gonçalves mencionou que é, o ex-procurador e coordenador da Força Tarefa da Operação Lava Jato já havia sido condenado apenas de advertência e censura em dois pades e que ainda, abre aspas, tinha contra si 15 procedimentos diversos em trâmite no Conselho Nacional do Ministério Público. Então, pessoal, essa é a matéria. Continuando, ela vai explicar ainda um pouco. Para o relator, outra evidência de que Dallanol pediu exoneração para escapar da lei da ficha limpa foi a de que ele pediu essa saída 11 meses antes da eleição, sendo que os membros do Ministério Público precisam se afastar apenas seis meses antes do pleito, caso queiram se candidatar a um cargo eletivo. Olha só, ele cumpriu, ele mais do que cumpriu a lei e está sendo punido por ter cumprido a lei. Interessante. A lei da ficha limpa está em vigor desde 2010 e de prevê critérios. Para impedir que pessoas condenadas por órgãos colegiados, tribunais de justiça, cortes de contas ou conselhos superiores possam se candidatar a cargos eletivos. Com a decisão TSE, com a decisão do TSE, Dalaiel se tornou o primeiro parlamentar da atual legislatura a ter um mandato cassado. Os votos que agora o ex-deputado e ex-procurador recebeu no pleito de 2022 serão mantidos em favor de sua legenda, o Podemos. Dallagnol foi deputado federal mais votado do Paraná, com 344 mil votos. A BBC News Brasil aguarda o posicionamento da assessoria de imprensa de Deltan Dallagnol. No Twitter, o ex-procurador ex escreveu, abre aspas, 3.444.917 vozes paranaenses e de milhões de brasileiros foram caladas nesta noite com uma única canetada ao arrepio da lei e da justiça. Meu sentimento é de indignação com a vingança... Se sem precedentes que está em curso no Brasil contra os agentes da lei que ousaram combater a corrupção. Mas nenhum obstáculo vai me impedir de continuar a lutar pelo meu propósito de vida de servir a Deus e ao povo brasileiro fecha aspas. A acusação contra Dallagnol, o partido do Partido da Mobilização Nacional, PMN, e da Federação Brasil da Esperança, que, incluiu, que inclui o Partido dos Trabalhadores. O Tribunal Regional Eleitoral do Paraná havia negado o pedido de impugnação do registro de candidatura de Dalenhol. Assim, o um grupo de partidos recorreu ao TSE. O senador Sérgio Moro, do União Brasil do Paraná, ex-juiz que decidiu pela condenação de vários acusados na Lava Jato, inclusive a do atual presidente Luiz Inácio Lula da Silva também foi alvo de um pedido de inelegibilidade, por uma tese parecida com a, com a apresentada de Dallagnol. Em dezembro, o TCE rejeitou a ação que pedia ineligibilidade do senador paranaense, concluindo que apesar de haver reclamações contra Moro, quando ele pediu sua exoneração em 2018, nenhuma delas havia sido convertida em procedimento disciplinar e nenhuma delas poderia resultar em penalidade. Então, pessoal, está aí. É, Dallagnol, é, deputado federal pelo Paraná caçado. E, e é interessante como que um, ju, um juiz gente a, a gente não tá. nós estamos pensando a decisão nós estamos questionando a decisão mas a decisão segundo claro aqui a matéria a decisão se fundamenta e aqui ainda tem até um trecho do voto do relator onde o, onde o ministro diz se se ou poderia olha só que loucura se ele continuasse poderia meu deus duma com esse barulho Aí você tem, então, uma cassação do mandato do Dantan da Um forte abraço a todos, compartilhe o vídeo, valeu, pessoal!